Muito bem, querido repórter Vesgo, continuamos aqui na maravilhosa cidade de Cancún para manter a tradição desse programa. O que, que acontece hoje? O Pânico Delivery. Só que hoje teremos um convidado ilustre. Ilustre? Eu não sei se é tão ilustre assim. Ele é tão inconveniente que eu acabo amando esse cara. É o Serginho Malandro. Ele já é maluco, só nas matérias que ele aparece completamente sóbrio. Imagina esse cara bêbado, o que, que ele vai causar? Pânico Delivery com Marcelinho Malandro. Especial aqui, diretamente de Cancún. Roda aí. Olha que balada boa, pelo amor de Deus. E parece que Marcelinho Malandro tá lá dentro. Maíra, o que, que ele tá fazendo? Ele tá muito bêbado, ele fica mexendo com todo mundo na rua, ele tava pulando de balada em balada. Agora ele entrou nessa daqui e acho que ficou. Acabamos de entrar na balada, o Malandro tá lá, ó. A Panicate Rata já está posicionada, ele quer impressionar, ele já mandou uma garrafa. A gente tá com outra câmera escondida também, a Maíra. Ela tá com o microfone lá, vamos ver a conversa dos dois. O Chris Brown ligou pra mim agora, aí ele falou, what's up, man? Eu falei, você fala português, eu não me liga mais. Aí ele disse, olha, chegando uma outra mulher lá, chegou outra mulher, ele beijou! E olha que cara de pau. O cara beijou a mulher na frente da paniquete. Agora ele quer pegar a paniquete. Qual é o seu nome mesmo? Abre aqui, ó. Abre. Ela tá dando moral. Abriu a camisetinha. Vamos ouvir o papinho dele. Você tá com o pessoal do Pânico aí, Azuleira? Eu não, sozinho. Falaram pra mim que você tava aqui, eu vim atrás de você. Você é interesseiro em homem bonito, então. Eles estão virando shot de tequila lá. Ó, chegou uma intrusa ali, ó. Vai tá fazendo sucesso na balada, hein? Falou que não vai pegar ninguém que já tá com a paniquete. Me leva mal, eu tava louco pra beijar uma mulher bonita, gostosinha, que falasse português. Você conhece alguma? Olha a dancinha ridícula que ele tá fazendo. Ele chaveca cinco ao mesmo tempo, olha o que o nega é sem noção. Eu tenho ciúme. Eu gosto de mujer. Mujer. Tá fazendo iê-iê pra ela. O cara chaveca fazendo iê-iê, amigo. Olha o que tá rolando no palco enquanto o malandro chaveca. Eu não dou dois minutos pra ele subir lá. Amor, falando sério, eu tô muito louco. Toma conta do negócio, eu vou dar uma dançada. Ah, eu falei? Tá quase caindo. O cara tá se achando de outra volta. O Homem-Aranha tá impossível. Sensacional performance de Marcelinho Malandro, é gênio. Pelo amor de Deus, para, tá na hora de parar. Olha o que ele tá causando. Ele caiu. Nossa. O cara tá muito louco, vamos levar ele pra casa. Vamos lá antes que ele se machuque, vai. Ó, tá todo babado. Marcelinho! É! Desce aí, seu louco, para. Ele tá dando um banho de fogo. Deixa eu ver isso aqui. Marcelinho, calma. Malandro, para. Você está no Pânico Delivery, com muito orgulho. Vamos pedir uma tequila pro brother. Não, chega. Mais uma não, malandro. Nada, eu tava bebendo água. Eu só queria... En la verdad, me quedé borrado. Ó, Tim Maia, vem cá. Tim Maia. Onde que é a saída? Ah, pergunta pra mim que eu sei onde é. Ó, a saída é por aqui, vem cá. Não. Pera aí, vem cá. Apaga a câmera. Calma, vamos sair. O cara tá causando aqui. O que você veio fazer na balada? Por que você ficou nesse estado? Es que la verdad! Você tá falando espanhol? Você imaginava que a gente ia aparecer por aqui? Eu não tenho a mínima ideia do que você falou. Oh! Susto, velho. Calma. Os caras do pânico! Peraí. Olha, o cara tá com
cueca rosa, velho. Olha a cueca rosa do cidadão. O cara no meio da rua. Chegou a limusine. Não! Ah, vai destruir a limusine. Alô, pessoal do CNC. Marcelo Taz. Marcelo Taz. Olha isso. Olha isso. É o seguinte. Adam, o produtor. É o seguinte. Adam, cara, é o Alan. Primeira coisa, qual que é o seu nome? É o... O que você faz da sua vida? Além de sucesso, eu... O que você faz da vida? De novo, a mesma pergunta. Que programa é esse? Só pra eu entender onde eu tô. Tá no Datena. A brincadeira acontece. Nossa, olha essa imitação nova. Todo mundo já viu a imitação do Serginho Malandro. Você pode fazer uma demonstração aqui? Eu vou fazer só o seguinte. Vocês acharam que era Raia e ela. Mas era. O microfone é mais exagerado. Por que você imita sempre o Serginho Malandro? Você é fã dele? O Serginho Malandro não é um cara pra gente ser fã. Mas tem cara que é fã do cara, entendeu? E aí? E aí o Wilson? E aí, Wilson? É verdade que você já mandou seu vídeo pro Big Brother? É verdade. Olá, meu nome é Marcelo Zangrande, tenho 22 anos, faço aniversário dia 20 de julho, sou canceriano. Eu tenho quase certeza que se ele entrar na casa, eu ganho esse 1 milhão. Você já fez outras participações em outros programas de televisão? Eu apareci. Tive a mesma vontade que você, só que você deu sorte. Eu apareci no Gugu. No Gugu? É melhor falar que é mentira. O amor não escolhe lugar ou hora para nascer. Foi assim com Biliane e Marcos. Não, espera só um pouquinho. Marcos pegou o celular e pediu para tirar uma foto. E antes que ela se desse conta, ele roubou um beijo de Biliane. Era a paixão que acabava de brotar, imensa e definitiva. Depois do Gugu, você fez outro programa de televisão? Participei no Márcio Garcia. Levei bota de todas. Não que tenha vergonha. Vamos receber Marcelo Zangrande. O príncipe Marcelo! O que eu espero da minha mulher é que ela seja bonita. Então aqui não tem problema, porque todas são muito bonitas. Você gostaria de conhecer o nosso príncipe Marcelo? Não, Márcio. Eu prefiro alguém mais velho. Era que é o mais velho. Gostaria de conhecer o Marcelo, doutora Jéssica? Se alguém que cuide de mim. Ainda não vou ser eu. Não. Não me atraiu. Não? O seu objetivo na televisão é fazer sucesso. É. Você sabe por que o cara que veio pro México bebe aqui e é lá? Não, não sei. Porque ele tem aqui e lá. Nossa! É a piadinha do balão! Mais uma piada, vai. Era o dia da dança e o pessoal tava dançando dentro da caneta. Qual é o nome do filme? Não tem a menor noção. Independence Day. Eu preciso de uma água. Calma. Não. Ai. Posso te falar, o pessoal do pânico tá exagerando. Eu liberei vocês na minha limusine. Limusine? O cara conseguiu espelho no meu pé. É o costinho do balanço, cara. Tem outra piada? A menina foi ver um show de luz. A menina foi ver. No final do show de luz, ela deu um monte de pregada num osso. Qual é o nome do filme? Faço a menor ideia. Veluzes e Furiosos. Chegamos agora. Qual é o número do seu quarto? Pera aí, sem cair aí, meu. Sem pegar no microfone. Tá chamando o Hugo agora. Hugo! Não fiquem nervosos, que é mais fácil do que parece. Rodrigo Strabico. Graças a Deus, acharam uma cadeira de rodas pro cara. Não. Para. Esse é a verdade. Olha o
quarto. Meu Deus do céu, esse aqui deu trabalho hoje, hein, outro canto. O cara é maluco. Deu mais trabalho que você não no passado. Tudo bem? Você tá bem? Não, tá pelado. Pelado não. Pelado não. Pelado não. Põe a roupa. Não. Vocês quebraram um bagulho ali. Isso. Se beber, não dirija. E não põe o Thiago Abravanel em cima de você. Se beber, não dirija. Pânico dirige pra você.